Não pude dormir. Nem eu. Minha tia... Sim, ela esteve aqui. Como posso me desculpar por tal atitude? Depois do que o senhor fez por Lydia, e suspeito que por Jane também, não tem razão por que se desculpar. Deve saber. E, por certo, sabe o que fiz por você. É muito generosa para troçar de mim. Acredito que falou com minha tia na noite passada e isso restaurou-me uma esperança a qual nunca me permiti antes. Se seus sentimentos ainda são os mesmos, diga-me de uma vez. Minha afeição e desejo não mudaram. Mas uma palavra sua me silenciará para sempre. Se, contudo, seus sentimentos mudaram, eu devo dizer que você enfeitiçou meu corpo e alma e eu amo, eu amo, eu amo. Anseio que não fiquemos separados a partir de agora. Pois então. Que mãos frias.